Puta merda! Truque bacana. Fazem isso pra todo mundo? Vocês são talentosos. Eu quero até ficar com uma cópia. Aí, ó, eu já morri antes, viu? O seu projetinho de educação artística não funciona comigo. Que se dane! Vocês querem provar o quê? Que consegue me trazer de volta? Tá, eu já encarei isso antes. Ah, mas que beleza! É o que vocês querem? Me ver morrer aqui?
Nenhum de vocês vai me matar, seus cornos!
Como? Puta merda! Alfred! Não, não pode ser real. O que aconteceu? Puta merda! Essa não. Outro poço de Lázaro. Não!
Não sou eu. Não sou mais! Tem coisa errada aí. Aí, agora eu tô chegando a algum lugar. Acho que eu não acertei. Thank you.
O ar melhorou aqui fora. Devem ter usado o gás nessa porra toda. O que que eu acabei de ver? Agora o bicho vai pegar. Presentinho. Essa merda não tem fim. Que seja uma saída, por favor. Acho que foi assim que mudaram as salas.
Eu não acredito que esse lugar só serve pra torturar a gente. Eu posso tentar descobrir os planos deles. Como assim? Ninguém está mexendo nada. Olha nas sombras. A pessoa deve estar se mijando em algum canto. Melhor eu ver o que foi isso. Vejamos o que isso faz. Belos tanques. Seria uma pena se acontecesse algo com as válvulas. Que água fria da porra, hein? Parece importante. Aposto que ele adoraria falar do projeto pra mim. Se você falar, eu não quebro nada. Que lugar é esse? Preparamos os voluntários do projeto Polias aqui. A criação de garras. Voluntários? Os mortos não consentem com os experimentos. A princípio não estão mortos. Os novos são sempre aqueles que se ofereceram à causa. Valeu. Eu vou te apagar agora. Ele nem se decompôs. Mal tinha morrido quando começaram o processo. Quem é que se oferece pra isso?
nossa esperança de impedir os que querem tomar Gotham e destruir o que construímos.